Você sabe que a tinta certa tá aqui na Cefer para você pintar a sua casa. Mas muita gente pinta as paredes, mas esquece do telhado, esquece da fachada. Por isso que hoje nós vamos falar sobre resina acrílica à base de água, que é exatamente para pintar telhas. Tem vários tipos, olha, várias cores, várias tonalidades para você pintar a sua telha. Tem também a opção incolor, ela é impermeabilizante para telhas em geral, tijolo, fachada, revestimento cerâmico, pedras de alta porosidade, quadras e pisos de concreto. Então, esse aqui, por exemplo, esse daqui é para pedras. Ele é legal porque ele é impermeabilizante. Então, para andar em cima, ele não escorrega, ele tem alta resistência, é fácil a aplicação e já vem pronto. Tanto nesses galões aqui, que são de 3 litros e 600, mas também tem a opção de 18 litros, dependendo da sua necessidade. Esse aqui é também, como eu falei, para tijolos, fachadas e muito mais. Então, tudo que você precisa para pintar a sua casa, sem esquecer da fachada e do telhado, você encontra aqui na Cefer, lembrando que eles cobrem o valor da concorrência no mesmo produto, eles entregam aqui na região, aqui a equipe é capacitada para te ajudar em tudo que você precisa. Nós estamos na Avenida da Indústria, número 758, Jardim Pérola. Corre aqui para a Cefer.